Amigos, realmente a sorte está mudando. O Internacional, nos últimos 12 pontos, ganhou 7 e agora empatou em Belo Horizonte com o Cruzeiro, num dia em que o Internacional deveria ter perdido por várias circunstâncias. Perdeu um jogador cedo, expulso, Agustin. Faltou ali malandragem para o zagueiro uruguaio, e olha que zagueiro uruguaio e argentino tem malandragem. O Internacional teve um pênalti marcado contra si, o Internacional teve bola no poste contra si, o Internacional teve 11 minutos de acréscimo dados pelo senhor Bruno Arleu de Araújo. Aliás, que juiz que prejudica o Internacional, que persegue o Internacional, é um juiz que dá azar contra o Internacional, vamos dizer assim. Então, o prudente seria que ele não apitasse mais jogos do Internacional. Ele tirou o Inter da Copa do Brasil no ano passado, quando expulsou o Alan Patrick na hora do gol e deu 2 pênaltis para o América Mineiro, liquidou com o Internacional. Tirou o capitão daquele jogo, tirou do jogo de volta em Porto Alegre e ainda marcou 2 pênaltis para os mineiros. É um juiz fraco, caseiro e amarelão, né? Ainda, claro, cada um faz o que bem entende, mas se benzeu antes de ver se era pênalti do Ener Valencia. Eu fiquei muito na dúvida, e até acho que possa ter roçado no braço, mas a intenção do Valencia foi levantar a perna, é outro jogador que está muito azarado. O Internacional se apruma, o Criciúma ganhou, foi a 28, passou do Grêmio, passou do Juventude, e o Internacional, pelo índice de aproveitamento, está ali na 8ª colocação, firme na paçoca, o Colorado, que agora parece se assentar com o Roger. Não foi um bom jogo do Inter, o Inter praticamente não concluiu a gol, mas o Roger até que não foi covarde, no final quase terminou o jogo com 2 atacantes, com o Éder e o Borré, entrou o René, entrou o Bruno Henrique, entrou Vitão na zaga, quer dizer, um monte de gente, entrou o Rômulo, então o Internacional vai aí operando com todas as suas peças. Tá bem o Colorado, tá bem, reagiu na competição ainda a tempo.